Nosso melhor para que a gente se torne merecedor, né, nessa classificação. Em nome de Jesus, né, a gente vai conseguir essa classificação, todos aqui vai sair bem para a gente dar essa sequência aí. Para a gente voltar para casa, né, para o nosso objetivo alcançado, né, feliz, né, esse grupo aqui merece. Então, não tem muito o que falar, a gente já sabemos já a responsabilidade que é a competição, que é para nós, né, o objetivo que é para o clube também. Então é isso aí, a gente tem que fazer o que o professor passou aí, tem certeza que a gente vai sair daqui vitorioso. Vambora, hein? Vamos! Rapaziada, eu falei aí. Vambora!
Lembrando, hein? Lembrando, vambora! Os exemplos estão aí, rapaziada. Uma das grandes camisas estão fora aí, ó, perdendo com todo respeito para time pequeno. Olha onde vocês chegaram, tudo que já passou, velho, para estar aqui. Olha onde vocês querem chegar. Mas temos que ter vergonha na cara e dar o nosso melhor para conseguir a classificação. Vamos dar o melhor, irmão! Guerrear até o último! Que hoje não tem outro resultado! É vitória, é classificação, porra! Aí o Fico Alemão, lá vem o lateral direito, pingou, bola na área, olha a pressão do ABC, gol do ABC! O time potiguar faz o primeiro gol do jogo! Wellington Reis também se engraça, avança um pouquinho. O Wellington tocou atrás ali pro Mocelin, foi pra área. Mocelin pra fazer o cruzamento, vem o desvio. Gol! Do ABC! Agora sim, a falta para o ABC. Vamos ver o que o Mocelinho vai fazer na vitória, na derrota para o Potiguar. Fez o primeiro gol dele pelo time. O time perdeu por 2-1. Agora sim, Mocelinho pingou, a bola vai na área, pequena área. Gol do ABC! Mocelinho já saiu dali, deixou para o Márcio Azevedo. Ele que vai bater o escanteio, segundo a trave, desvio do Felipe. Outra vez toca de cabeça ali o Afonso, tenta o time do ABC. Gol do ABC! A gente falava dos maiores resultados, sem falar no retorno à Série B, segunda divisão do futebol brasileiro. Márcio tentou o passe, deu certo, Valfrido! Pô, é gratificante demais, né? Viemos aqui, fizemos um bom jogo. É campo difícil de jogar, acho que valeu a entrega, a gente conseguiu se impor. Então o resultado foi muito válido. Agradecer a Deus e agora é descansar, porque o próximo jogo em casa é muito importante.
Valeu, rapaziada. Foi os 3 pontos do jogo, mas 3 pontos na cara. Tá, fez gol, rapaz. Valeu, glória a Deus. Tamo junto. Ei, filma lá uma força lá. Boa, Fred Gui! Para, para, porra! Quer que eu fale? Fred Gui, para! Farroupei com CBF, diretamente, hein? Muito feliz aí por mais um gol. Eu tô fera aí, né? Seu pau no meu ouvido. Mais feliz ainda. Bigode, mais bigode, feliz ainda pela vitória, né? Pela classificação. E agora é descansar bem pra gente fazer um grande jogo lá no sábado. Valeu, Petruc! Fala mais, porra! Os caras chamam esse de Petruc, porra. É o Val lindão, né? Ele acha que ele é bonito. Ele é Brad Pitt. Valeu, valeu, Brad Pitt. Valeu, valeu, Natalinho. Não, e falando em beleza, dá um zoom lá no Val pra você ver. Acertaram. Nosso modelo, nosso modelo. Valeu, Vicente. Agora a cara do Richard ficou boa agora. Nossa, é o Vicente. Agora acertaram a cara do Richard, ficou bonito. Ele, o Wellington vai fazer o Natalinho aí pra nós. O irmão. Quem é? O Wellington. Vai fazer o quê? Natalina. Aqui, aqui, ó. Fala, rapaziada. Simbora, hein? Valeu, somos aqui, são artilheiro. Natalina. Natalina. Valeu, Natalina. Faz um Pix CBF. Faz um Pix CBF.